Eu vou mutar aqui, tá? Que agora eu preciso conversar com a galera da torre, não é só ficar ouvindo.
Pesada. Terceiro horário é free? É nada. Você diz pra quem? Pra nós? Tem o patrão e o DJ, né? Pra eles ainda, patrão, DJ, toque, massa, tem algumas taoístas ainda. Mas a gente tem muita gente, pô. Tem Minerete, tem o Netquasar, tem uma porrada de taoísta, tem muita gente. Tem DJ, né? Eu falei do DJ? Falei, né? GGzada. Terceiro horário é da hora, pô. Sempre rola um PVP brabo na live lá do Mineras. Sempre. O Hulk fez mais algo na conta? Sei não. Então é F, né? Você viu como é que tá osso de acertar? O Bruninho mexeu algumas pedras de precisão aqui. A gente tinha uma precisão bem alta, mas ele mexeu. A gente tá missando bi meu nosso mano galo no deck de Eva dele. Rapaz, não entra nada, tá? Tá duro. Galerinha, trazendo aqui para vocês o webshop do Nightcrawls, que tem os pacotes com melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de vocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o um link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.